Sem experiência de solidão, os novos presos eram barulhentos e inquietos. Batiam nas grades a caneta de lata. Andavam sem parar na cela, gritavam palavrões à janela. Seus brados não eram ouvidos na estrada, onde os carros erguiam nuvem de pó. O pó vermelho que mais tarde assentava nas mãos cruzadas de Trajano. A gente ao longe distinguia, nas janelas, o reflexo dos espelhos com que os prisioneiros descobriam a paisagem. Um deles enfeitiçou-se pela dona. Seria menina ou velha, que de um quintal acenou para a cadeia. O preso convenceu-se de que fora para ele. Anos depois, um simples vestido, secando no arame, descrevia o seu idílio com tal mulher. Trajano, sem bulir horas a fio, já não limpava nos dedos o sangue invisível, nem subia na cama para olhar pela grade. O seu mundo, janela dentro. Ecos da cidade distante isolavam-os de sua fonte. Ouvia o sino, o apito, o zumbido, sem pensar no avião, no trem e na igreja. Debaixo da janela, os pingos no rosto, sem que pensasse. A chuva, está chovendo. Pudera, com o pior inimigo, o domingo. Vento aflitivo irrompia nos corredores. Sineta de missa, a faixa de sol no chão, alegre vozeio feminino no pátio. Todos os presos, vacas à passagem do trem, olhavam as portas. Outros dias podiam circular pelas galerias. Domingo, trancada a porta, satisfaziam-se nos baldes, que exalavam no fundo da cela. Moringas vazias. Inútil rolagem a caneca na grade. Sedentos da cachaça, no bafo dos guardas. À janela, o eterno imprudente, com seu espelho. Os bem comportados, esses tinham direito à visita. E se era mulher, depois que ela partia, procuravam o canto mais escuro. Trajano jamais recebeu visita. Estirava-se no catre, sem se mexer, sem pensar em nada. Desprezava a réstia de sol que durante a manhã se oferecia a seus pés. Alguns mastigavam bolas de papel, atiravam-nas contra o teto, ali grudadas pela saliva. Das bolas, por um fio, pendiam fitas vermelhas e azuis. Deitados, contemplavam as nuvens coloridas, agitadas pelo vento entre as altas grades. Outros aguardavam migalhas para o ratão gordo que corria aos cubículos. No de Trajano ele não entrava. O mais pobre dos presos não se afligia com ladrão. Seus bens, um pente, espelhinho redondo, medalha de cobre no pescoço. Os reclusos garatujavam na parede o bicho de duas costas, a lua, o sol, coração gotejando sangue. Na cafua de Trajano, só mancha de umidade. No seu 8º ano, ordem de alfabetização. Desde a primeira aula, a professora reparou no moço de barbicha rala, cabelo molhado na testa, um redemoinho atrás, por estar sempre deitado. Distribuía os cadernos, corrigia a lição e, antes de receber o seu, Trajano enxugava a mão na calça riscada. Demais o calor. Na sala abafada, o odor sebento dos prisioneiros. O pó de giz borrifava a saia preta de Gracinda. Todos a desnudavam por entre as pálpebras. Nenhum copiava a frase que ela escrevia no quadro. Asa de ema. Na primeira fila deu com ele, e no branco do olho, a pinta vermelha. Ao recolher os cadernos, observou a mão que tremia. Em casa, fechou a porta do quarto antes de emendar as lições. Único aluno de unhas limpas, como pudera deixá-las crescer sem quebrar? Longas, em pontas, fantásticas meias-luas? Abrindo o caderno, achou, em vez da lição, um desenho obsceno. Não tinha poder de o destruir, nem lugar seguro para escondê-lo. Ou para a moça livrar-se dele. Guardou-o entre seu corpo e o vestido. Desobedecendo o pai, não voltou a penitenciar. Exceção de Trajano. Nenhum detento aprendeu a ler. A sombra do casarão arrastava-se no fim da tarde para atingir a estrada, e, do outro lado, a sua casa. Ao saber do pai que os prisioneiros, com o espelhinho na palma da mão, vigiavam a paisagem, não surpreendeu no rosto de um aluno dentro da escola a pinta vermelha no olho, e, meu Deus, em qual deles? A veneziana do quarto dava para o presídio. Gracinda deixou de a abrir e despia-se no escuro. Uma noite postou-se nua diante da janela. Era a lua cheia, para que a pudessem ver. Trajano queixou-se de inchaço. O dentista não descobriu dente cariado e ficou de bochecha entumedecida, lenço amarrado no queixo. As paredes cobertas por imagem sórdida e nos espaços em branco a frase da cartilha. Asa da ema. Depois, atormentado pelos bichos, a cabeça encheu-se de piolho. Tiveram de a rapar. Seu estrado fervia de percevejos. No sono, o ratão mordeu-lhe o dedo grande do pé. Provocou os tipos mais perigosos, sem que aceitassem o desafio.
Agrediu o carcereiro, encerrado na solitária. Gritou até perder a voz, e quando saiu, havia roído tanto as unhas que os dedos sangravam. Pendurado nas grades, rolava exausto ao chão. Mesmo à noite, espelho lá fora, sem nada enxergar, apenas, a um gesto convulso, o próprio rosto lívido. Nada viu, a não ser, os presos sofrem a influência da lua, a moça que se despia à janela e penteava o longo cabelo negro. Lidava na horta, erguia a cabeça e afrontava o sol. Queria ficar cego? Esfregando a colher no cimento, fizeram um estoque. Em surdina, afiava a ponta. Dos restos de sabão, modelou boneco. Beijava-lhe os pés. Cravava um alfinete no peito. E, dormindo, sonhava com a professora nua. Ziziava o sol em todas as vidraças. A mocinha de volta para casa. Trajano evitou o arame farpado, feriu-se nos cacos de vidro do muro. Diante da casa, os dois se encontraram. O sargento estava almoçando. Gracina não gritou. Os cadernos espalhados em roda. Trajano surgiu na estrada. Os pés descalços erguiam pequenas nuvens de pó. Cambaleava, cansado da fuga. Limpou a boca nas costas da mão, a mão crispada sobre o estoque. Chocou-se contra a moça, que estendeu os braços para o repelir ou abraçar, e rolaram pelo chão. A mãe, aos gritos na porta, acorreu o sargento em socorro da filha. Golpeada 23 vezes, enquanto lhe mordia o rosto e rasgava a blusa, de cambraia, beijando-a e gemendo de amor, o preso enterrava o estoque no próprio peito. O sargento separou os dois com dificuldade. Ainda que o moço estivesse morto, deu-lhe um tiro no rosto, sumido terra dentro, enfiou o corpo na fossa negra. Gracinda, em uniforme de normalista, véu branco de filó, para esconder os beijos. O sargento não a viu no caixão, com a fita azul de filha de Maria, morreu virgem. Nem acompanhou o enterro, defendendo contra os coveiros o corpo de Trajano. Do casarão cinzento, os presos seguiam no espelho o voo dos corvos, que fechavam seus círculos. Já se filtrava com o pó da estrada, por entre os corredores, no fundo das celas, sobre a porta da solitária, a doce caatinga dos mortos.